Certo, pessoal, é hora da festa! Não vai sobrar nada de Gotham pro espantalho jogar gás quando a gente terminar! Cadê a Arlequina? Ela sumiu depois que Arkham City fechou. Grita e bate pra cima. Nunca falha. Controle, aqui é Falcon 5. Vejo um tumulto acontecendo em Calton. Câmbio. Estou feliz por você ter conseguido. Desculpe, preciso ir. Tome cuidado, Bárbara. Você ainda sabe impressionar na entrada. Como está a evacuação? Já faz uma hora que o último ônibus saiu da cidade. Estou feliz porque minha menina foi embora na hora certa. Agora começa o trabalho de verdade. Alguma pista do espantalho? Estamos seguindo um veículo militar desconhecido em alta velocidade em Chinatown. É a única pista que conseguimos durante a noite toda, mas estamos sem efetivo. Com a evacuação, tenho poucos homens aqui na cidade. Se ele for encontrado, seus homens não devem atacar. Eu cuido dele. Você acredita mesmo que o espantalho é louco a ponto de detonar uma arma química? Oráculo, preciso da localização da unidade 247. Já tô nisso. Como tá o meu pai? Aguentando firme. Ele sempre aguenta de um jeito ou de outro. Tudo bem, já estou enviando a localização da viatura. Cuidado, parece que a coisa tá feia por lá. Gente na parede. Ouvi dizer que o Charada planejou algo especial. Todas as estações estão tocando aquela música transmissão de emergência. Oh, não, por favor! Essa cidade não é mais sua! Você devia ter vazado com os outros. Isso está acontecendo por sua causa. Ninguém mandou querer ser herói. Oh, por favor! Quebra a mandíbula dele! Ah, você tá sozinho, né? Olha só! Ah!
Batman! Preciso de uma ajuda aqui. Está a salvo. Obrigado, Batman. Eu pensei que eles fossem... A cidade está tomada. A gente não tem a menor chance. Fique aqui. Alguém virá para buscar você. O que você está fazendo? Equilibrando as coisas. Eles conseguiram equipamentos militares. Oráculo, preciso rastrear aquele veículo militar. Uma viatura entrou na perseguição, retransmitindo localização. Chame seus homens, Jim. Golf Oscar 56, aqui é o comissário Gordon. Estou cancelando a perseguição. É perigosa demais. Senhor, estamos aqui. Podemos dar um jeito nesses canários. Não os perca! Vamos, dá um soco! Ei, eles acabaram de nos atacar com lança-granadas. Quem são esses caras? 56, encoste agora. É uma ordem. Deixe o Batman cuidar disso. 56 foi atingida diretamente por um lança-granada. Eles morreram, senhor. Porcaria. Por favor, Batman, você precisa acabar com eles. Não se preocupe, Jim. Ele é meu. Meu Deus! Fica longe de mim! Fica longe de mim! Onde está o espantalho? Vai pro inferno! Onde ele está? Não vou te dizer nada, Batman. Fale! Ou vou quebrar todos os ossos que tem. Tá bom, tá bom. Ah, ele tá trabalhando em uma cobertura em Chinatown. Eu juro que é tudo que eu sei. Se for mentira, volto e quebro o outro. O outro que... Ah, ah, ah. Oráculo, veja a análise química que acabei de enviar. Claro. É o que eu tô pensando que é? A nova toxina do espantalho. Uma amostra não contaminada. Você não brinca. Vou preparar uma decomposição química no bate-computador. O que vai fazer? Espantalho tem um esconderijo aqui perto. Vou fazer uma visitinha pra ele. Torceremos pra que seja a chance que a gente esperava. Este é o lugar. É melhor verificar a cobertura no último andar. Doido! A cidade inteira tá na nossa mão! Por quanto tempo vamos deixá-la ali?
até receber a ordem pra jogar gás nela. Me mostre seu pior. Tô quase morrendo de tédio. Ah, não se preocupe que você vai ter o que merece quando estivermos pronto. Pra quem esperar, a gente pode dar uma dose pra ela agora. Fique à vontade. Eu vou falar pro espantalho que a ideia foi sua. Era só brincadeira. Não pareceu ser uma piada. O quê? Tá achando que eu quero que ele descubra que eu desobedeci as ordens? Você viu ele? É. O Batman tá aqui! Olha só quem chegou. Não vou dizer que estou surpresa. Vocês deveriam pensar bem. Vocês têm árvores com reflexos mais rápidos. Agora as coisas ficaram mais interessantes. Senhor, é o Batman. Ele tá aqui. Você esperava me encontrar, Batman? Sinto que vou desapontá-lo. Dê uma olhada na câmera. Quero que você conheça o medo que vem por aí. Escuta, Bate-Aberração. Nós vamos sair daqui numa boa. Se tentar alguma coisa estúpida, estoura os miolos dela. Encantador, mas só um de nós vai sair dessa cela. Não! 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 Nada como ter um pouco de imunidade natural. O que você está fazendo aqui? Por que o espantalho prendeu você? Não vai dizer oi? Fale. E se eu não quiser falar? Então vou queimar todas as plantas de Gotham. Tudo começou com uma reunião. Que reunião? Todos estavam lá. Pinguim, duas caras, charada e até a coitada da Arlequina. O espantalho disse que tinha um plano. Que juntos poderíamos derrotar você. E Gotham seria nossa. Só por cima do meu cadáver. Acho que essa era a ideia mesmo. Eu disse que não estava interessada nos joguinhos ridículos dele. E quando percebi, já estava presa naquela sala. É uma pena que a toxina maligna dele não faça efeito em mim. A natureza sempre vence. Ele nunca vai aprender. Você vem comigo. Só pedir com jeitinho. O que houve? Vamos! Estamos com o alvo, senhor. Está encurralado. Não se mexe! Tem certeza de que é ele? Confirmado. É o Batman. Senhor, aquele tanque de suporte deles não é tripulado. Ótimo. Achei que seria difícil. Bastou um tanque. E trouxemos um exército para te enfrentar. Canhão de 60 mm em operação. Batman, localizei 6
dois tanques não tripulados em Chinatown. Estarão aí a qualquer momento. Precisamos ir. O mestre do eufemismo, como sempre. Horácio, preciso saber de onde vêm esses tanques. Eu tô rastreando vários helicópteros indo pra cidade. Tem mais a caminho. Ative o diagnóstico de armas do Batmóvel. É hora de ir pra guerra. Jeito, o raio não vai cair duas vezes no mesmo lugar.